Startups estão na moda. As lendas oriundas do Vale do Silício, que mostram empresas que acabaram de nascer e fazem milionários da noite para o dia, ocupam o imaginário e dão a impressão de que basta ter uma boa ideia e montar uma empresa na garagem que o dinheiro será a consequência. O problema é que a vida real não funciona desse jeito. É bem verdade que empresas como Apple e HP de fato saíram de uma garagem do Vale do Silício, mas para chegar onde chegaram, muito mais do que inspiração, foi necessária muita transpiração. O fato é que por mais inovadora e original que seja uma ideia, ela só terá valor a partir do momento que criar valor no mundo real. O romantismo da startup na garagem não se sustenta, porque no final do dia, seja uma startup de alta tecnologia ou uma empresa no mais tradicional dos setores, negócios são negócios. E empresas só adquirem valor quando criam valor efetivo, ou seja, quando encontram formas de faturar e ganhar dinheiro. Nenhum investidor irá colocar dinheiro em ideias brilhantes. Investidores colocam dinheiro em capacidade de executar. Investem em empreendedores que reúnem brilho nos olhos a uma capacidade obsessiva de buscar e gerar resultados acima da média. E essa capacidade de gerar resultados, no final das contas, será sempre medida pela capacidade de gerar caixa. Como dizia o economista, não tem almoço grátis. Portanto, se você tem uma brilhante ideia ou uma startup em estágio inicial, esqueça o mito da garagem. Dedique-se a buscar formas de monetizar o seu negócio, de buscar clientes que reconheçam o valor no que você oferece e que estejam dispostos a pagar por isso. É isso que determinará o sucesso do seu negócio. Todo o resto é conto de fadas.